Oi gente, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou abrir a minha caixinha da Forever Liss com vocês, então já fica no vídeo, curte, comenta e se inscreva. E ative o sininho de notificação. Então, como vocês estão vendo, eu já abri, né, aqui a parte de cima para me dar uma olhadinha, ver como que estava, porque é a ansiedade, né? Então vamos lá. O primeiro ponto positivo, né, para Forever Liss foi porque veio super embalado, veio com esses saco bolha, sabe? E eu gostei bastante porque eles têm um cuidado em mandar tudo embaladinho, tudo direitinho para chegar perfeito, em perfeito estado, né, para os clientes. Vem bastante saco bolha. Gostei bastante. E o outro ponto que eu amei também foi que eles vêm assim, ó, com um durex prendendo para poder não vazar. Olha, o cuidado que eles têm com o nosso produto, isso eu gostei bastante. Esse também, olha. Então, vamos lá. Primeira coisa, eu comprei esse nano cristalização. Ele tá escrito aqui que é recuperação, brilho, maciez, tem vitamina E, óleo de semente de uva. Eu gostei da embalagem e tal. Gostei do formato que é de ficar apertando assim. Eu acho que dá um resultado melhor para na hora da gente não. E o outro ponto que eu amei, eu fiquei apaixonada pelo cuidado que eles têm com nossos produtos, foi que eles botaram durex em cada produtinho. Ó, nesse daqui também, durex, ó, tá vendo? Bem embalado. Eu achei surreal o cuidado. Esse daqui também, ó, vem bastante durex para não correr o risco de entornar, de cair, de nada disso. Então, assim, já é um ponto super mega positivo. Então, vamos lá. A caixa está recheada. Aproveitei e comprei vários tipos de produto. Então, vamos lá. Primeiro eu vou falar sobre esse daqui, que é uma blindagem. É para todos os tipos de cabelo, promove leveza, suavidade e hidrata os fios. E é para cabelo extra fragilizados. E o próximo foi esse nano cristalização também. Eu não testei nenhum desses produtos, eu vou fazer resenha para falar como que meu cabelo se adaptou a cada produtinho. E tem esse também, que é o banho de verniz. Esse daqui é uma máscara, que é de 250 ml. Ele está escrito aqui na embalagem que ajuda na maciez, no brilho, restauração e recupera o cabelo. Fios secos e danificados. Aí, na continuação desse kit, vem o shampoo também. Ele tem 300 ml. Ele é desse jeito assim, você desenrosca. Gostei. E vem também o leave-in, que diz que é 5 em 1. Ajuda a proteger da nutrição, brilho e anti-frizz. Aí eu fiz também, porque eu tô num processo de transição capilar e eu quero que meu cabelo cresça, porque eu quero ele natural, porém eu não vou deixar ele enroladinho assim, né? Eu vou deixar ele natural, sem química nenhuma, porém bem alisadinho, mas quando eu estiver querendo deixar ele enroladinho, eu vou deixar ele assim. Então eu quero parar de usar a química justamente para isso, para mim ter essa vantagem de, eu quero meu cabelo liso, eu deixo liso, quero meu cabelo enrolado, eu enrolo, entendeu? Então essa é a vantagem também que eu achei assim interessante para mim poder fazer a transição capilar. Então, para me ajudar nisso, eu pesquisei bastante e eu comprei esse kit aqui da Forever Liss Cresce Cabelo, que vem o tônico. Eu gostei também porque é aquele que você tira que assim e espirra, então eu acho que é mais fácil de você poder aplicar no cabelo do que aqueles de conta-gota, né? E vem também a máscara de hidratação, tá escrito aqui que ajuda no crescimento e no fortalecimento e combate a queda, brilho intenso. Eu vou abrir, vamos ver o cheiro. Bem cheiroso,
gostei. E olha, é bem durinha. Não é aquela massa, que sim, aquela máscara que cai assim, não. Ela é uma máscara bem densa, gostei. E então vamos lá, que ainda tem bastante. Tem esse kit aqui da Babosa. Eu amo Babosa, né, como vocês sabem. E eu tenho Babosa em casa, então assim, tudo que eu faço, eu uso Babosa no meu cabelo, porque auxilia no crescimento, dá aquela limpeza no couro cabeludo. Eu passo no rosto, passo no corpo, passo Babosa em todos os lugares. Então eu não iria deixar de comprar o kit da Babosa, né? Então esse kit vem o shampoo, que é 300 ml. Vem a máscara de hidratação. Nesse kit só vem esses 2 itens. E também eu comprei esse kitzinho, que vem a máscara de hidratação, vem leave-in, vem o shampoo e vem o condicionador. Eu gostei bastante desse kit porque ele é um kit bem amplo, né? Assim, tem shampoo, condicionador, a máscara e o leave-in, então já é um kit para você fazer aquele tratamento bem intenso no cabelo. Eu gostei bastante. E as máscaras da Forever Laser é uma máscara bem densa, sabe? Você demora assim a cair, olha como é que ela é. Eu gosto de máscara assim. Eu gosto de máscara mais lisa para poder fazer pré-poo no meu cabelo. Mas para máscara para fazer hidratação e reconstrução, eu prefiro máscarazinha assim mais durinha. E o cheiro também, vamos ver. Bom, o cheiro é bem gostoso, é um cheiro bem suave. Eu gostei. Esse daqui é o condicionador. O condicionador também, ele é bem grossinho, ó, tô fazendo força, ó. Eu gostei bastante dessa embalagenzinha, assim, desse modo, mas o modo certo para usar, né, é desse jeito. Você desenrosca um pouquinho e aperta, aí ele vai sair através desse buraquinho, entendeu? E também tem o shampoo. Tá escrito que é para cabelos selados, cheios de brilho, maciez e fáceis de pentear. Gostei. Vamos ver o cheiro. É gostoso o cheiro. E ele é um shampoo meio cintilante. Eu gosto de shampoo assim porque eu acho que promove uma limpeza maior no couro cabeludo. Já estou terminando. Eu comprei esse kitzinho aqui porque na descrição estava escrito que é para poder reconstruir o cabelo, né? Uma reconstrução. Vem o shampoo de 300 ml. Vem também esse condicionador. E vem a máscara de hidratação. Vem esses 3 itens. A máscara é de 250 ml. E o pH dela é de 4.0. E por último... Por favor, deixa eu mudar. E por último, esses são esses... E por último, tem essas 2 máscaras, que são... Essa máscara aqui é para fazer uma nutrição, ela é de azeite. E mais uma máscara reparadora. Esse daqui foi um kitzinho que veio, como se fosse um cronograma, reconstrução e nutrição. Eu gostei. Eu gostei do cheiro, gostei de como veio embalado. Eu ainda não testei, né? Vai ser minha primeira vez testando os produtinhos da Forever Laser. E assim, eu tô bem animada. Eu gostei de como veio, que veio tudo embaladinho. Eu gostei do cheiro, gostei do tratamento. Eles são bem atenciosos, entendeu? Eles mandaram meus produtos bem antes do prazo. Tava pra chegar no dia 11, chegou bem antes. Então, assim, o cuidado que eles têm com a gente, eu super curti. Então é isso, meus amores. Se inscreva, ative o sininho de notificação para vocês ficarem dentro de tudo que eu estou postando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar linkado aqui na descrição um vídeo que eu fiz de como vocês podem manter o seu cabelo com resultado de salão em casa, para vocês poderem conseguir manter através dos seus cuidados, dos produtos que você tem em casa. E eu deixei tudo linkadinho assim, passo a passo, para você conseguir ter o resultado maravilhoso de salão. Então
Então deixa aí nos comentários o que você achou do vídeo e quais os produtos da Forever que você tem em casa e que vocês amam, que é o xodozinho. Então eu vou fazer a resenha de todos os produtos, tanto do leave-in, shampoo, a máscara, o tônico. Vou fazer também o antes e depois do meu cabelo e vou começar a usar o tônico capilar, a máscara de crescimento, para ver qual vai ser o resultado e como que vai ser o crescimento do meu cabelo através desse produtinho. Então é isso, coloque nos comentários o que você achou do vídeo e qual produtinho são os seus favoritos, o que vocês gostam de usar, e vamos interagir. Então um beijo, até a próxima, espero que vocês tenham gostado e tchau, tchau!